que é isso aí? Opa! Ai, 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 ai! Eita, ficou doida! Ah, aqui ó, 3 aninhos. O que achar agora é uma do tema. Nossa, que beição! Que isso? Ô, oh, coitadinho! Bom dia, família que já chegando no like! Tudo bem com vocês? Mais um vlog aqui no canal! E hoje nós vamos comprar a decoração da festinha da Lara, aniversário dela que a gente vai fazer lá na praia. Qual será o tema do aniversário da Larinha? Já coloquem aí nos comentários, vamos ver quem vai acertar. Eu! Você vai acertar, Anne? Sim! O que aconteceu com a Natália? Hã? Sabe o que aconteceu, pessoal? A Natália não tá querendo ir de escada. Vocês são assim também? Ela queria aqui, ó. Só porque é dos Minions. Ou só porque não tem que subir a escada? É. Vamos. E aí, qual será o tema da festinha da Lara? Não sei. Não sabe, ninguém sabe. Segredo. É nada, eu já vou revelar agora, porque eu vou começar a comprar as coisas, vocês vão ver tudo. É. E então, acabou o segredinho. Ai, que coisa mais fofa já, logo na entrada. Olha isso. Olha isso. É menor. É uma fantasia de unicórnio. É muito linda as portas do elevador. Que eles colocaram aqui, ó. O que é isso? Sorvete. Sorvete? Quando a gente estiver saindo, a gente pega, tá bom? Pra não derreter. Até eu vou querer. Claro que a mamãe vai querer, né, Larinha? Peraí. Qual? Ela pediu pra ver. Esse aí? Tá bom. Na volta a gente pega, tá? Vamos lá comprar as coisas do seu aniversário primeiro. Canal, uma fantasia pra você de Mamãe Noel. Você quer? Eu compro pra você. Primeiro corredor, temos forminhas para docinhos. Cadê a Milene que tá organizando a festa? Ela que sabe tudo que a gente vai comprar. Olha que linda essas aqui, de florzinha. Muito mais chique. Ah, prata e dourado. Acho que dourado combina, hein? Olha essa, que coisa linda, que luxo. Uau. Oi? Cores. Ah, tá. Natália tá pegando tudo colorido. Por que será? Que cores são essas? Do que são essas cores? Pode falar? Pode falar? Não, ainda não. Daqui a pouquinho. Ô, Mi, quais são as forminhas que a gente vai usar? De florzinha assim? Ou essas comuns? Coloridinhas, do jeito que a Natália tava pegando. Acho que assim é mais bonito, né? Mas mesmo assim tem que colocar dentro da forminha pequenininha. Ah, você tá brincando, aí gasta demais, mas né? Vamos economizar. Vamos economizar, vamos economizar. Vai pegar lilás, né? Lilás? Por que lilás? Por que lilás? Por que lilás, pessoal? Por que será? Escrevam nos comentários. Por que pegamos lilás? O que mais? Ai, essas aqui são lindas. Olha isso. Desse daí tem lá em casa, filha. Olha, já pegamos aqui as forminhas. E depois eu mostro tudo pra vocês. Vamos andando, Larinha. Vamos andando. Olha, o que, que é isso aí, Ná? De pôr. Não, esse de baixo. Então, é de pôr. É de pôr? Volta. Ah, de cupcake. Não vamos ter cupcakes. Então deixa. Próximo. Ah, as forminhas de cupcakes. Copinhos? Não, esse aí a gente já compraram? Que é mais barato. Tá. O que mais? E pratinhos. Vai comprar em outro lugar também? É. Então, compraremos no lugar mais em conta. Talheres também. Ah, isso aqui é tão fofinho. São aquelas colherzinhas pequenininhas para colocar nos potinhos de brigadeiro, sabe? De colher. Com um lacinho todo, cada um de uma cor. Eu gosto. E esses aqui são os guarda-chuvinhas, ó, pra fazer as bebidas. Podia ter um do tema, né? Daí eu levava. Eu vou levar. Ó. Oh. A outra lá. E aí, tio Alex, tá de babá? Eu não tenho dinheiro pra pagar, não, hein? Ô, Lara, o honorário do seu tio é muito caro, porque ele já trabalhou à noite. A gente tá ocupando a manhã dele com compras. É. Vem, Larinha. Você achou uma cadeirinha? Que linda essa cadeira, hein? Você tá empolgada pro seu aniversário na praia? Sim? O que, que você quer? Hã?
Você tá parecendo a Chiquinha com esses dois rabinhos assim. Tá tão linda. Eu vou te pegar, eu vou te pegar, eu vou te pegar, eu vou te pegar. Ela aqui, ó, de olho nos balões. Já tinha pego essa aqui pra ela. Essa Lara, essa fadinha. Corredor de docinhos. Uau, eu amo pé de moleque. Nham, nham, nham. Batatinhas, pipoquinhas. Minha irmã tá organizando tudo, então eu vou ver com ela o que, que a gente compra. Anne, o que, que a gente vai comprar de doce? O que, que você quer? Hã? O que, que a Lara quer? O oh, que a Anne quer? Hã? É nesse aqui, ó, que a gente tem que entrar. Vem. Olha o que, que eu quero. Minha, minha, minha. Marshmallow. A mamãe doida por marshmallow, né? Eu sou. Eu amo. Agora tem assim de florzinha, todo coloridinho. E tem assim. Mas esses não tá muito de acordo com as cores, né? Eu acho que é mais esse aqui, ó. Esse é a cara. Ai, que mamãe chata. Fala logo qual vai ser o tema. Calma, calma. Eu acho que vocês até já sabem. Você gostou da florzinha? Ah, pois é, esse aí. Olá, Ega. O que é isso aqui, ó? Papillon, borboleta em francês. Você não quer a borboleta? Você quer qual? O que, que é isso aí? Opa! Ai! Eita, ficou doida. Lara, Lara. Meu Deus. Ai, ai, ai. Bom, nós viemos para o segundo andar da loja. E aqui, aqui é o bicho pega, entendeu? Porque tem muita coisa linda. Olha isso. A mini fofa. Grandão. Nem fica maluca, né? Bonitinho isso, né, Lara? A gente precisa de um desse também pra colocar na mesa, hein, Milene? Um suporte desse pra balão. A gente pode pegar esse pequenininho aqui, ó. Na tentativa de economizar. Ah, meu Deus, não acredito nisso. Olha, Alex. Ai, ai, ai. Já queria fazer da Minnie e do Mickey já. Mas não vai ser deles. Você vê as bandejinhas aqui, Milene, coloridas? Ou a gente pode pegar branquinha, porque vai estar tudo colorido já. Uau, são lembrancinhas. Que legal. Quanta coisa. Pra fazer uns saquinhos, né? Quantas crianças vão ter? Ai, as gêmeas vão estar lá na praia também. Sabia, Lara? Filha, você sabia que as gêmeas vão estar lá no seu aniversário? Você lembra delas? Que você foi pro acampamento com elas? Que demais as plaquinhas. Bebo várias. Esse aqui é do Alex, ó. Bebo várias. Aqui, Alex, ó, pra você. Hoje é dia de festa. Muito bonitinho. Aqui tá sendo assim. Eu coloco algumas coisas no carrinho, depois de pensar muito tempo no valor e tudo. As meninas saem colocando qualquer coisa que elas veem. Daí o Alex fica atrás, tirando tudo que as meninas colocam. Sem elas perceberem, é claro, né? Porque senão já viu. Pera, pera, pera. Tá acontecendo algo aqui, pera. Sabe o que a Anne fez? Pegou a máscara e colocou. Daí a Larinha, tadinha, ficou assustada. Deixa eu ver. Nossa, que beição. Que isso? A Lara saiu correndo, tadinha. Olha lá. É só naná, filha. Olha que gracinha as caixinhas pra fazer. Ah, essa é linda. Qual? Aff, nem. Essa eu gostei. Eu gosto de tudo Tumblr, tudo de menininha. Que é isso, Lara? Olha, uma massinha pra modelar. É muito gostoso de chinelo. Imagina. Dá pra pôr no slime. Dá pra pôr no slime? Uhum. Que legal. É um slime. A Lara já pegou as bolinhas lá. Eu quero um também. Você quer um também? A Anne, ó, já colocou. Olha isso. Fofa ainda. Porque é mais fofa ainda. Ai, ai, ai. Vocês duas juntas, ó, vai a falência. Leva a mamãe e a titia à falência. Né, Naná? Olha que eu comprei, gente. Olha, o que minha é isso? Massinha, cor de rosa, minha massinha. É muito linda sua massinha cor de rosa. Muito linda. Ô, oh, coitadinho. Quem que te deu esse ursinho aí? Sim. Hein, Anne? Quem deu o ursinho pra você? Eu vou comprar. Nem liga pra mim. Eu vou comprar pra você. Bom, vamos continuar.
Pegamos as bexiguinhas. Você conseguiu tirar, Alex? Sim. As coisas. E agora vamos escolher a velhinha aqui. Ah, gente, que fofinho. De animais. Eu nunca fiz o dela de animais. Eu devia ter feito. É tão bonitinho. Eu acho assim, muito bonitinho. Carrinhos. Ah, aqui, ó. Três aninhos. Tem que achar agora uma do tema. As bexigas vão. A rosa e a azul, o Alex. Tirando. Ah, meu Deus, olha isso. Que coisa mais fofa. Uau. Muito lindo. Ah, será que tem de três aninhos? Essa eu amei. Tudo bem que não é o tema, né? Mas é tão linda. Eu queria uma dessa. Olha esse aqui. Como chama? É Branca de Neve? Essa do Ai, que graça. Combina aqui a praia. Verdade, né? Achei lindo esse. Uau. Uma mais linda que a outra, hein? Que gracinha. Aqui temos os copinhos, pratinho e chapeuzinho. Personalizados também. E o que é isso aqui, Naná? Você sabe? Os minions. Não, eu sei que são os minions. Mas o que que é? Pra que serve? Pra colocar atrás? Na parede? Entendi. Eu gosto dessas bandeirinhas aqui também, ó. Será que temos o tema? Não sei. Como que a gente vai fazer o painel, Emilene? Olha que gracinha de pipoca. Acho que temos. Vamos colocar alguma coisa assim ou vai fazer só de balão? Tô vendo um gigante aí, hein, do tema. Vocês já sabem, né, pessoal, qual vai ser o tema. Tô vendo um gigantesco. Esse aqui foi o... Lindo, né? De chá de bebê dela, não foi? Verdade. Tem aqui um vlog no canal de chá de bebê da Lara. Foi exatamente esse, Naná. Eu acho que essas coisas estão aqui, ó, desde aquela época, Emilene. Só tem um. O que eu comprei aqui nessa loja mesmo. E continuando. Ah, meu Deus do céu, que fofura. Ah, meu Deus, pirei. Que lindeza. Ai, é lindo esse aí, hein? Uau. Muito lindo. Eita, não devia ter visto. Agora fiquei na dúvida. A gente já tinha escolhido, já tinha definido. É, então, eu falei pra minha irmã que eu queria muito nuvem. Eu nunca tinha visto. Daí eu achei aqui e tem cada coisa linda. E é tão fofinho, tão delicado. Mas a Larinha não fala muito de nuvem. Fala de estrelinha. O que mais? De unicórnio, ela tem falado muito. Lara, deixa eu te perguntar. Você prefere seu aniversário de nuvem ou de unicórnio? Unicórnio. Unicórnio, filha? Oh, meu Deus, não tem nem como, né? Não ser de unicórnio. Ela vai amar. Vocês conhecem bem a Larinha, né? A maioria de vocês falaram que queria de unicórnio. A maioria. Eu leio os comentários de vocês. Vocês acham que eu não leio? Eu leio do coraçãozinho pra quem comenta logo que eu posto o vídeo. Então, se você quiser conversar comigo, sempre que eu postar um vídeo, vocês vêm e, puf, assiste. Que eu vou estar lá respondendo os comentários. Tá me mostrando algo. Oi, amor, o que você tá mostrando? O que é isso? Isso é um lobo. É o lobo? Sim. E você não tem medo? Tenho. Não precisa, porque é de mentira. Lobo não existe. Não desse jeito aí. Só existe um animalzinho. Tá bom? Não precisa se preocupar. E aí, pra vocês assistirem o vídeo rapidinho, ativa o sininho de notificação, sabe? Porque aí, assim que eu postar o vídeo, vocês, puf, vão assistir e vão conversar comigo. É muito legal, muito bom falar com vocês. E obrigada pelas sugestões que vocês deram de decoração da festinha da Lara. Lembre-se, vão ter outras festas, porque a Larinha faz aniversário só em fevereiro. Mas como eu quero muito, muito, muito comemorar o aniversário dela aqui no Brasil, eu vou fazer esse lá na praia, junto com as priminhas, com as gêmeas, aquelas gêmeas que a gente encontrou naquela viagem que a gente fez para acampamento. Foi muito legal. O vídeo aqui que vocês mais gostaram do canal, eu acredito. E então vamos lá, vamos continuar comprando, terminar logo de pegar todas as coisas e eu mostro pra vocês o que a gente pegou. As fantasias. Aqui que a Naná, tô até gaguejando. Aqui que a Naná encontrou aquela de unicórnio. Foi aqui, né? Tá linda de unicórnio. Eu acho que nós todas deveremos vestir de unicórnio. O que você acha? Será que a gente encontra só a coroinha pra todo mundo? E aí a gente pode colocar uma roupa parecida, sabe? De cores de unicórnio. Precisa ser a fantasia toda. Mas pelo menos a coroa. Vamos ver se a gente encontra aqui. Ah, que fofinha. Da Mini. O próximo acho que tem que ser da Mini pra ela. Eita, brasileira! É uma brasileira essa, gente. Baixa a cabeça aí pro pessoal ver. Olha!
Linda? Eu vou levar isso daí lá pra, pra Paris. É. Eu sou do Brasil, eu sou brasileira. Ó. Ela deixa eu morder, viu? Deixa eu dar uma mordidinha no seu. Deixa. A mamãe morder? Pode? Só uma mordidinha? Só uma mordidinha, vai, por favor, por favor, por favor. Tchau, tchau, pessoal. Tchau. Tchau. Unicórnio, unicórnio, unicórnio. Tá feliz? Sim. Você gosta de unicórnio, né? Não é só a Larinha que gosta de unicórnio. A mamãe gosta de unicórnio. A tia gosta de unicórnio. As primas gostam de unicórnio. Até o papai gosta de unicórnio. Só que não. Tcharam! Cheguei primeiro, eu ganhei. Lá, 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 eu ganhei. O moço deu esse balão. Agora a gente vai ter que cortar o balão ao meio, porque ele deu só um. Ah, mas agora a tia Mi. É bonito, não? Não tem mais a tia Li, mas tem a tia Mi dando Nutella pra minha filha. De noite. Olha aí, tá vendo, Larinha? Você pegou o sorvete certo. Ela queria pegar uma... Como chama? Essas paletas. Paletas? Ela queria pegar um de maracujá. Eu acho que ela não ia gostar. Com leite não, condensado ainda? Não, um sorvete primeiro. Esse é muito gostoso. E eu tô doida pra pegar. Devia ter pego um pra mim. É sério, não sei por que não pegam pra mim. Eu achei que não ia ser tão bom. Comendo. Grudada na minha perna. Ai, que gostoso. Ai, que gostoso esse neném. É meu bebê, gente. Né? Como que o bebê fala? Gugu dada. Fala, Gugu dada. Gugu dada. Vou mostrar o que a gente comprou pro seu aniversário? Sim? Sim. Bom, primeiro de tudo, olha isso. Marshmallow. Muito bem. É de unicórnio. Então, como vocês puderam ver, a decoração será de unicórnio. O que mais, Anne? Pirulitos de unicórnio. Olha isso, é muito bonitinho. Ele tem as figurinhas nele. Oi. Você quer colinho? Então vem no meu colinho, peraí. Ai, que gostoso. Ai, que gostoso. Esse neném tá querendo muitos beijinhos. O que mais que a gente comprou? Sabe aqui, ó. Vou mostrar pro pessoal, ó. Esses potinhos pra gente enfeitar a mesa e vamos colocar docinho aqui. Um rosinha. E esse? Azul. O chapéu. Nós tínhamos pego aquele outro que tinha o desenho dos unicórnios, mas aí a gente achou mais fofo esse. Porque tá mais simples, sabe? Aquele de desenho do... aquele de desenho do unicórnio tava bem forte. Isso aqui que eu achei muito interessante. Ai, que abraço gostoso. Que é o que lá, o Naná? É uma árvore de marshmallow. Uma árvore de marshmallow. Vai ser muito legal colocar isso na mesa. Não sei se vai dar pra vocês verem aqui, ó, a imagem, mas a gente espeta os marshmallows nos galinhos aqui da árvore. Fica bem fofo. E isso aqui, que é uma toalha de mesa. A gente comprou branquinha. O que mais? Temos canudos dourados. Fofo, né? Aham. Muito fofinho. Pegamos os balões. Os dois são... Como chama? Eu esqueci o nome. Metalizado. Metalizado, exato. Metálico. Metálico. Um rosinha e um azul também. Esse daqui que é pra colocar em cima do bolo. É muito fofo, Larinha. É uma gracinha. De unicórnio. Tudo de unicórnio. A bexiga. Isso aqui que é um suporte pra colocar os balões. E as forminhas de florzinha. Então nós pegamos rosa, roxo, azul e verdinho. É isso aí. Daí pegamos os saquinhos, surpresa. E tem também... Minha irmã tá dizendo que a gente pegou o saquinho, mas não tem nada pra colocar no saquinho. É, nós somos muito boas pra organizar uma festa. Ai, que beijinho gostoso que eu tô ganhando. Ai, que beijinho gostoso. Ai, que beijinho gostoso. Que delícia. Ai, ai, que gostoso. Ai, que gostoso. Ai, ninguém ganha mais beijos que eu. Eu sou a mulher mais cheia de beijos desse mundo. Eu sou a mamãezinha mais cheia de beijos. Nossa, eu ganho beijo no nariz. Eu ganho beijo no olho. Quem ganha beijo no olho?
Ah, quem ganha beijo no cabelo? Só eu ganho beijo no cabelo. Ah, meu Deus do céu. Muito carinhoso. E esse daqui, ó, que são umas... Como chama? Pompons. E foi isso, pessoal. Eu acho que eu não esqueci de nada, nada, nada. Agora, nós vamos brincar de... Massinha de EVA. Ah, nós compramos pras meninas. Esqueci de mostrar, ó. Tem as velinhas também. Eu comprei essas que saem estrelinhas. Que a Lara ama estrelinha, né? E aí? Posso ver, Anne? Sim. Que legal! Posso apertar um pouquinho? Uhum. Olha isso, gente. Que delícia essa massinha. Olha! Parece que vai grudar na mão, né? Mas não gruda nada. É muito lindo. É muito delícia? Ah, é macio. E cadê a sua? Minha tá lá. A Naná tá abrindo pra você? Tá. Nossa, que lindo. Uau. Olha isso, Larinha. Uau. Que delícia. Ó, ela é bem refrescante. O que mais? Nossa, bem molhadinha ela. E o que mais, Larinha? Bem macia. E parece aquela que é de areia, sabe? Vamos dar tchau? Bom, é isso, pessoal. Vídeo todo dia às 10 da manhã. Um beijo e até amanhã. Tchau, tchau. Tchau. Tchau, tchau. Amanhã tem mais. Nós vamos pro shopping fazer um dia de princesa com a Naná. Eba! Tchau, tchau. Beijos.